Fala galera, beleza? Junto aqui com mais um vídeo do canal, rapaziada. E hoje trazendo para vocês um novo game aí com acesso antecipado, beleza? FPSzão para vocês, gratuito. Então deixa o like e vamos nessa, maluco. Trazendo para vocês aí Battle Beat Remaster 2022. Ele tá em acesso antecipado. A gente vai dar um confere no game. Vou apresentar ele para vocês. É um multiplayer. Tem várias situações para a gente estar dando uma olhada. E a primeira delas que a gente vai ver aqui, rapaziada, é o Shot Range, que é uma sala de treinamento para onde a gente faz alguns testes de armas aí e sensibilidade, ajusta tudo. Então, vamos lá. Show de bola. Tô aqui, galera. Vocês podem ver aí, dá pra gente alterar esse FOV aí também. Eu sei que tem uma galera que não consegue jogar assim, ó. Isso deixa a pessoa tonta. Mas dá para vocês alterar tudo isso na gameplay, do joguinho aqui, tá? Então, a gente está aqui com a M4A1. Olha, ele tem um H aqui para conferir aí a sua munição, quantidade de munição que você tem no pente. Legal, bacana. A gente tem a granada no G, o 4. O que que seria o 4 aqui? Uma mina. Tem uma mina, pode estar plantando a mina aí. O que que o N faz, mano? Ah, moleque, Night Vision. É isso mesmo, visão noturna no bang aqui, mano. Se ligou? Rapaz, isso aqui tá mais completo que Battlefield 2042, mano. Isso tá melhor que Battlefield 2042, diga-se de passagem. E muito mais leve e o melhor de tudo, gratuito. Mano, ele é muito leve, galera. Uma plaquinha aí, uma GTS 450, o equivalente, você roda o game. 4 GB de RAM aí, ele pede. Então é bem levezinho, mano. E o bacana, gratuitão o bang aí, beleza? Será que explode a mina, mano? Vamos ver. Porra, velho, explode mesmo, hein? O jogo tá em acesso antecipado, tá? Ele tá aí pela Steam. Vocês podem pedir o acesso e jogar tranquilamente. E a gente vai testar uma gameplay agora para ver o que que rola no joguinho, ok? Então, bora lá na playzinha, mano. Antes de entrar na playzinha, queria apresentar um pouquinho para vocês aqui. Ele tem algumas coisas aqui que é a partida automática, ele busca, né? Tem casual. Temos aqui a hardcore, né, que está em progresso. Aqui a gente já testou e tem o server browser, que é as salas aí. Dá para criar clã, tem aqui as estatísticas do soldado, dá para fazer um clã ou entrar em algum clã existente. As configurações é bem simples, aqui vocês mudam aí os controles, o mouse, teclado, áudio, vídeo, aqui onde você vai estar alterando o FOV também da gameplay, beleza? Então é isso, mano. Vamos aqui no multiplayers. Um único problema sempre tem, não é todo mar de rosas, galera. Pode ser, ele é grátis, bacana, ele é leve, bacana. Porém, aqui, ó, o ping, mano. A gente não tem ainda um servidor sul-americano ou brasileiro aí, ou BR, né? Então a gente pode estar jogando aqui em ping europeu, acredito que seja europeu, não. Esse aqui é norte-americano. E mais para baixo aqui é europeu e acredito que seja mais para baixo a Ásia ainda, né? 400 de ping já é Ásia. Então, a gente pode estar selecionando aqui, ó. Ah, sim, aqui, ó. O server dos Estados Unidos aí. Então, vamos escolher, ó. Modo, que modo que é esse aqui, mano? É 127 versus 127 players. Aqui já é 32 versus 32 players. Que louco, mano. Tem 64 players versus 64. Então, bora conferir o jogo aqui. Vamos entrar numa sala de 32? Pode ser, mano. Pode ser. Vamos escolher uma aqui e vamos embora. Demorou, hein, galera? Conectamos aqui no bagulho. Nossa, 64 versus 64. Eu fiz a busca automática no bang aqui, tá? Aqui a gente tem o loadout já para estar alterando as armas aqui. A gente pode fazer alteração. M4, G3, SCAR, AUG. Tem a FAL. AK-15. É isso mesmo. AK-74. Tem as secundárias, temos aqui bandagem e temos outros itens aqui que a gente pode estar pegando. Claymore, C4, antimina, né? E também um binóculos no bagulho. Mas está bloqueado aqui para mim porque eu sou iniciante na parada. Então acredito que vai desbloqueando conforme você vai passando de level, tá? Então aqui tem as granadas, temos também o flash, flare. Então vamos aqui, mano. Vamos selecionar aqui, a gente está no Bravo, no Charlie. Alfa, vamos de Bravo, mano. Vamos tentar respawnar no Bravo, vamos lá. Ok. Ih, rapaz. Nossa. Ei, rapaz, isso aqui me lembra, eu sei, me lembra bastante. Ah, mano, sério? Os caras fizeram isso com o BF4. O ping tá 240, tá? Eu poderia ter encontrado um lugar melhor para respawnar, mas não achei, né? Que beleza. Vamos tentar sair daqui, da Looker aqui. E a gente sai, mano. Beleza, meu garoto. Ok.
tentar sair fora. Aí, saí, mano. Olha, uma cidade muito louca aqui, hein, velho. Tá bagaceira, hein? E a bala comendo, irmão. Vamos devagar aqui, senão a gente leva no meio nem da onde que a gente leva, mano. Olha lá o cara. Cuidado aí, amigo. Tem o Delta lá pra gente tentar invadir, hein, mano. Fazer aquele rushzinho maroto. Opa, pegou, hein? Pegou a granadinha, hein? Pegou mais um. A gente foi promovido já. Matamos dois e estamos promovidos. Ai, mano. O cara veio miradão na gente ali e já deu ruim. Matamos dois e fomos promovidos. Aí é brabo, hein? Vamos de bravo, vamos. Não, não. Vamos de Charlie agora, hein? A gente nasceu no meio. Porra, mano. Vai... Ah, tá. Achei que ia respawnar no meio do nada de novo. Ai, da onde, velho? Eu não vi, mano. Eu não vi da onde, filho. O cara tava na nossa base aí. Vamos de alfa, vamos de alfa. Não, tem que esperar. Charlie. Let's go, vamos. Cuidado aí, mano. Essa destruição. Ó, se liga na destruição do bagulho, meu irmão. Ave Maria, só tinha uns três ali. Aqui tá ruim pra respawnar, hein, velho. Vamos respawnar no alfa. Tava ruimzão pra respawnar ali, hein. Joguinho insano do começo ao fim, mano. Ó, aqui é zona safe daí. Aqui já não é mais, não. Então vamos. Vamos na calmaria, velho. E aí, doidão? Vambora, filho. Dá pra relar o kit. Dá pra usar kit no bunk também. Olha ali, mano. O maluco lá, velho. Ai, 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 não deu. A parada aqui é sinistrona, fi. Você vacilou, você leva. Você leva, você não vê nem da onde veio a bala, irmão. Vai, deita aí, filhão. Cuidado aí, amiguinho. Corre, Barry. Nossa, mano, olha a destruição. Ei. Cuidado aí, velho. Tem que ficar protegido aqui no bang, hein, velho. Senão você só leva sarceiro. E é muito player, velho. A quantidade de player é absurda. Pô, esse é amigo, calma. Abaixa que o bagulho. Nossa, eu levei no chão, mano. Eu ia abaixar. Ficou deitadinho ali mesmo. Vamos de Charlie, vamos de Charlie. Charlie ali é loucura, hein? Loucura aí. Vamos, vamos, vamos. E vamos, meu garoto. Opa, o veículo aí. E aí, mano, deixa eu entrar aí no bagulho. Ah, o cara saiu. Nossa. Não, quem saiu fui eu, na verdade. A hora que eu entrei, o cara saiu. Então dá pra pegar veículos aí também, tá? A gente achou um tanquezinho maroto ali. Meu irmão. Isso aqui que é guerra louca, velho. Não dá pra respirar, velho. Você leva bala. Olha lá, pegou. Pegou dois ainda na granada. Sai daí, seus miseráveis. Vamos de Charlie de novo, mano. Isso ali é muita loucuragem, fi. Ué, por que não foi? Vamos de Bravo então, pô. Ah, esqueci que o Bravo aqui a gente respawna lá embaixo. Vai, vai, corre, corre, corre. Pega pra cá, saída, meu velho. Vou seguir você. Se tiver errado, morreu. Ih, acho que ele errou, mano. Ih, rapaz. Ah, não, velho. Tá de brinquedo, meu cara. Você me enganou, hein, velho. Mas a gente tá ganhando, mano. Ó, a gente tá com 4 conquistados e eles estão com 2. Então, GG. Ô, velho, mancada. Onde sai isso aqui, mano? Aqui, glória. Glória. Claymore tem a reviria aqui também. Olha os malucos lá, ó. Não vai pegar nunca, né? Não vai subir ninguém. Opa.
Será que a gente dá pra fazer a volta aqui só pra ver a pira, mano? Pegar os inimigos na crocodilagem? Será? Vamos ver. Ó, tem uns caras junto aqui. E aí, mano? Não dá? Ah, não vai dar não. Ó, aqui já é área restrita no banho. É, não vai dar não. Vocês vieram aqui também pegar os caras na crocodilagem, né? Os crocodilos. Ah, acabou? Vitória no bagulho, meu garoto. GG pra nós. Um joguinho divertido, galera. Bacana, ó. Dá pra escolher aqui conquista, frontline, elimination, infantaria, e tudo mais, beleza? Então é isso. Espero que vocês tenham curtido aí. Esses são os mapas que tem. Tem vários mapinhas legais aí. Tem a noite, tem sol, chuva. Legal, mano. Bem interessante joguinho aí pra você que tem um PCzinho fraco. É gratuito. Vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido. Não deu pra gente testar aí helicóptero ainda. Acho que só no modo conquista, né? Mas é bacana o joguinho. Como é que vocês acharam? Vou deixar tudo na descrição. Aquele abraço e fui!